Olá, galera! Português, vamos lá? Página 100, 101. Nós vamos estar no primeiro momento, vamos fazer uma revisão, porque o nosso conteúdo é o emprego do uso do S ou dos S. Quando é que eu uso um S? Eu uso um S, temos aí para ver quatro regrinhas. Primeira regrinha, início de palavras. Eu uso apenas um S no início de palavras, como em sapo. Por exemplo, começa com S, sapato, com S, sino. Então, esses três exemplos que eu dei para vocês, o sapo, sapato e o sino, começa com a letra S. Eu uso apenas um S. Jamais eu vou usar dois S no início de palavra. Tudo bem? Uma outra regrinha é o S entre vogais. Quando você usa o S entre vogais, na palavra, por exemplo, casa, tem um S só. Só que a palavra casa, olha o som, não tem som de Z? Sim, mas é escrita com S. Tesoura, também um S, mas com som de Z. Besouro. Um S com som de Z. E vocês observam que vem antes e depois da letra S? O que que vem antes e depois? Vogais, ok? Então eu uso apenas um S com som de Z. Se eu colocar dois S, não vai ter som de Z, né? Então, casa, tesoura, besouro são exemplos de palavras que são escritas apenas com um S, mas com som de Z, ok? Uma outra regrinha é quando eu uso S entre consoante e vogal. Sim, aí tem som de S. Por exemplo, urso. Olha só, tem um S aí, mas não tem som de Z. Por quê? Antes nós temos um R e depois uma vogal. Ok? Ó, urso, pensando. Cansado. Então, se vocês observarem, antes da letra S tem uma consoante. Então, a palavrinha que tem o sonzinho de S, né? É urso. Se você observar que tem uma consoante antes, você vai usar apenas um S, ok? Ó, já vimos três regrinhas. E uma quarta regrinha é a palavra escrita com dois S. Como em pássaro, girassol. Aí vocês vão falar assim, tia, mas tem duas vogais, uma antes e uma depois. Mas é a regrinha, qual é a regra? Se você colocar um S só, por exemplo, para escrever girassol, o que que vai ficar? Girassol. Lembra que um S tem som de Z? Então, na palavra girassol, são dois S para ficar com som de S. Tá? Na mesma coisa, passarinho, ok? Então vamos relembrar as regrinhas. Primeiro, nunca se usa dois S no início da palavra. Palavras escritas com S, entre vogais, tem som de Z. Palavras com consoante antes e uma vogal depois, usa-se apenas um S. E palavras escritas com dois S, se você colocar um S só, vai ficar com som de Z. Então, dois S entre vogais, som de S. Se você colocar um S só, tem som de Z. Tudo bem, galera? Vamos agora para a atividade da apostila? Então, pessoal, nós vimos quatro regrinhas, né, para o uso do S. Então, agora na apostila, na página 100 e 101, nós temos alguns registros sobre essas regrinhas. Vamos lá? Ó. Estudo da língua. Emprego de S, SS. Você vai responder a questões sobre o uso da letra S. Para isso, observe as palavras destacadas nestes trechos do texto amarelão. Então, aí vocês observam o texto, né? Que se ao chegar ao número 9 sem errar, ele pode pular direto para a saída. Sem pisar nas linhas, se acertar, ele tem o direito de comprar uma casa do jogo escrevendo seu nome nela. Aí só ele poderá pisar nessa casa.
ganha quem conseguir comprar o maior número de casas. O número de casas pode ser maior para quê? Para que se possa aumentar o número de jogadores. Então, aí nesse pequeno texto, né, numa parte do texto amarelão, estão grifadas a palavra saída, casa e poça. Olha só a palavra saída, casa e poça. Lembra que a gente reviu sobre usando a letra S? Vamos lá? Então, atividade 1. Na palavra saída, o som do S é igual de osso. Olha, nós temos até desenhado em osso. Ou de asa. Por que saída é escrita com apenas um S? Então, vamos responder a primeira pergunta. Olha, na palavra saída, o som do S é igual de osso ou de asa? E aí, pessoal? De osso, né? Então, como vai ficar a nossa resposta? Na palavra saída, o som de S é igual ao som de osso. Lembra da regrinha? Dois S's entre vogais, porque se você colocar um S só, o que vai ficar? O som de um S muda, não muda? Por isso a gente coloca dois S. E aí fica com o mesmo som de S, como do inicial da palavra saída, ok? E a segunda pergunta, por que saída é escrita com apenas um S? Nós já sabemos da regrinha, né, pessoal? Saída é escrita com apenas um S porque no início usamos apenas um S. Ok, pessoal? No início de palavra, nunca, jamais utilizamos dois S. Ok? Na página seguinte, pergunta 2. Por que na palavra casa o S tem som de Z? Olha lá, palavra casa. O que, que tem antes e depois do S? Temos vogais. Lembra da regrinha? Entre vogais, som de Z. Então, qual a resposta? Porque a letra S está entre vogais. Ok? Na número 3, por que a palavra possa é escrita com SS e não com um S? Voltamos para a regrinha, né? Entre vogais, dois S. Se você colocar um S só neste momento, porque a palavra possa, ela não pode ter, não tem som de Z, ela tem som de S. Então, nós utilizamos dois S, ok? Então, usamos SS, né? Dois S, porque está entre vogais. Assim, SS representa o mesmo som do S, né, pessoal? Do S inicial. Bem? Agora, observe o som do S nessas palavras. Olha aí a palavra diversão, conversa e curso. Nelas, o S tem som igual de possa. Por que elas são escritas com apenas um S? Ah, lembra da regrinha? Consoante antes e uma vogal depois, eu uso um S aí. Por quê? Para ficar com som de S inicial. Então, olha a palavra diversão. Né? Não tem um R antes? Então, eu uso um S só, ok? E aí, vamos dizer assim, né? Essa consoante que vem antes, um R ou um M, ele vai fazer o quê? Vai fazer a vez do outro S. Então, a gente coloca um S só, nunca dois S, ok? Então, diversão, conversa, curso. Aí, no caso, os exemplos estão tudo com R, né? Diversão, conversa, curso, né? Mas eu poderia pensar na palavra, por exemplo, pensamento. Ó, é um S só. O que vem antes? O M, né? Então, ó, na palavra pensamento. Vocês observam a letra N? Então, eu vou usar um S só. Então, por quê? Resposta. Porque essa letra S, né? No caso aí, o S, ele vem depois de uma consoante. Aí, no caso, é a consoante R. Então, vocês têm que observar na hora que for escrever, pensar na letra que está vindo antes, né? Para você estar usando o seu S corretamente. Ok, galera?